Olá, amores, bem-vindos a mais um vídeo. Como é que vocês estão? Espero sinceramente que vocês estejam bem. Estamos aqui para mais um vídeo Shein, coisas que recebi do site Shein. Eu escolhi, o site enviou para vos mostrar, juntamente com um código de desconto que vos dá 15% de desconto a mais, para além dos descontos que muitas vezes as peças já têm. Portanto, é um desconto cumulativo e perfeito para vocês usarem em qualquer compra lá no site. A partir de 10€ já não pagam portes e as coisas nunca ficam presas na alfândega porque vocês pagam o IVA imediatamente. Portanto, nada de preocupações quando fazem compras por lá, e há muitas categorias de coisas por lá, coisas de beleza, eletrónicos, coisas de lar, mas sem dúvida a secção onde eu perco mais tempo a ver, a filtrar, para ver o que aparece, a comparar preços, é na secção de roupas. Eu gosto muito de ver as roupas de lá, tenho várias peças lá do site que já tenho recebido ao longo dos anos, tenho comprado ao longo dos anos, então eu acho que vale bastante a pena. Há coisas mais caras, mais baratas, para todo o tipo de preços, para todo o tipo de tecidos, para todos os gostos, todas as modas, todas as preferências. E eu gosto bastante, então venho mostrar-vos as minhas escolhas para a primavera. Porque as coisas que eu mandei vir são basicamente primaverias, coisas para usar agora na primavera. Então, não se esqueçam de ver aqui em baixo o link de desconto, o link não, o link das peças e o código de desconto para aproveitarem também. Eu vou mostrar-vos aqui as coisas que mandei vir, que são para mostrar assim, mas depois eu vou vestir o resto das peças para vocês verem no corpo e tudo mais, acho que faz mais sentido. Vamos começar por calçado. Mandei vir umas botas, porque eu tenho umas botas da Shein que são lindas, lindas, lindas. Eu gosto muito, eu usei muito agora no fim do inverno e início da primavera, porque são umas botas mais leves, não são para a chuva, são umas botas meia, sabem? Então são de tecido e dão assim. Eu adoro ver na perna, adoro. Eu já sabia que ia gostar, mas adorei mais do que eu achava. E agora na primavera acho que é mais leve, torna-se mais leve usar uma bota meia, mas de outra cor. Nesse sentido, encontrei estas botas meia lá, vêm assim dentro de uma caixinha branca completamente normal. Ó, até vem bastante amassada, mas o calçado vem certinho lá dentro e vem aqui com coisinha para proteger e tudo normal. As botas vêm em ótimo estado, estão perfeitinhas, os acabamentos lindos. Estou a mostrar agora de perto. Olha aqui a parte do salto, perfeitinho. Botas meia bege. Eu vou usar estas botas meia para experimentar os looks, a maioria dos looks, está bem? Para vocês verem como é que fica a perna. A minha bota meia preta, lá também do site, eu vou deixar o link, eu acho que está esgotado essas botas meias, mas eu vou deixar o link aqui embaixo. Mas são ligeiramente mais baixas, tipo meio centímetro, mais ou menos. Estas são um bocadinho mais altas, mas parecem muito bem. A questão é que botas meia desta cor parecem perfeitas para fazer esta transição entre o inverno e o verão, percebem? Eu não quero passar a primavera com ténis e não vou já começar a usar sandálias. Então, parece-me perfeito. Assim são leves, são de tecido e, sei lá, dão aqui uma silhueta linda, uma altura adicional, mantendo a leveza por causa da cor e tudo mais. Vai ficar lindo com vestidos, inclusivamente vou experimentar com vestidos, porque mandei vir vestidos. Não contei a ninguém. Mandei vir também esta mala. Esta mala, eu não sei, acho que mandei vir assim. Não sei, para ver como era. Porque eu achei tão fofinha lá no site, mandei vir para ver como era. Porque eu recentemente mandei vir uma branca que eu ando a usar sem parar, maravilhosa, sem ferragens, linda. E mandei vir esta porque pareceu-me no mesmo estilo, da mesma faixa de preço. Mas não tem nada a ver. Aquela branca é de muito melhor qualidade do que esta. Eu vou deixar a minha branca, se eu encontrar o link aqui embaixo também para vocês verem e aproveitarem, porque é linda. Esta aqui é bonita também, não tem ferragens e tudo, também é gira. Esta parte aqui não achei grande graça. Até teve um bocadinho de graça, porque isto chegou mais ou menos na altura da Páscoa e teve graça. Mas eu vou tirar isto e dá para tirar. Isto é só desencaixar aqui e tirar. Mas vem com este coisinho de coelho. Não tem então ferragens, como eu estava a dizer. É um bocadinho menos estruturada do que eu achava. É aqui molinha, aqui também é molinha. Aqui tem fecho, o que achei interessante. Mas, amores, aquilo que eu menos gostei, que me deixou assim um bocadinho desapontada, foi a alça. A alça. É muito difícil de regular. Como é que eu vou regular? Eu puxo isto para cima e ela desce. Tipo, não tem aqui nada que prenda, que mantenha a alça assim. O que eu estou a ponderar a fazer é colar mesmo. Tipo, decidir uma altura de alça e colar. De facto, mesmo colar aqui com cola. Estão a ver? Acho que vai ser melhor do que desfazer-me dela, certo? Porque ela até é gira. E eu queria uma malinha assim, mais dia a dia, só para pôr o telemóvel ali e dar uma voltinha aqui perto, ir a pé à vila, qualquer coisa assim. Agora vou mudar de roupa e volto aqui para começar a partilhar os looks que mandei vir lá do site. Até já! Vamos começar com partes de cima, tá bem? Vou mostrar-vos este conjunto incrível de bodies que eu mandei vir. Eu gosto muito de bodies. O ano passado mandei vir, ou comprei também, vários bodies de manga comprida, tops, que usei bastante durante o verão. E eu gosto bastante de bodies, acho que fica bonito, porque fica entaladinho, como aperta ali embaixo,
fica tudo certinho, não desentala das calças. Gosto mesmo muito. E lá no site há muitas opções de conjuntos, que traz logo vários do mesmo estilo, de cores diferentes. Qual é o problema? É que muitos desses conjuntos com vários bodies são de tecido canelado, que eu sinceramente acho demasiado casual e não é uma coisa que me apeteça. Eu gosto de coisas um pouco mais versáteis. Quanto mais versáteis, melhor, certo? Encontrei este conjunto com vários bodies, sem o tal tecido canelado, totalmente de algodão, e eu achei perfeito, perfeito. Estão a ver? Este aqui em verde tropa, este aqui em preto, faz parte do mesmo conjunto, o mesmo link, é só um link com várias peças. E o body em branco. E eu mandei vir em M, apesar do S certamente servir. Eu também não queria uma coisa muito a repuxar, percebem? E apesar de eu usar o S na maioria das peças lá do site, é preciso prestar atenção às medidas. E como eu queria então uma peça que ficasse justa, mas confortável, sem estar então a repuxar no peito, nas mamas, na barriga, peito, mamas, é a mesma coisa, vocês perceberam, barriga, etc. Mandei vir o M e não me arrependo. É a primeira vez que eu estou a experimentar e gostei. Oh, por trás é assim, normalzinho, liso, algodão, fixe. Estão a ver? Branco e preto, no mesmo link. Acho que também há outro conjunto de outros tons, que é branco, preto e castanho. Acho que é isso. Não vou experimentar o branco e o preto porque são exatamente iguais, está bem? O branco talvez seja um bocadinho mais translúcido, mas por isso é que mandei vir o M. Se mandasse vir o S, ficava mais justo a repuxar e provavelmente mais transparente. Vamos continuar com as partes de cima. Tenho que vos mostrar este blazer. Blazer, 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 de tecido, um casaco de tecido. Qual é o problema quando eu estou a ver blazers, casacos no site Shein ou em qualquer outro site? É ver se tem forro, é uma coisa que me preocupa. Eu não gosto de casacos sem forro e então dou preferência a casacos forrados. Então, prestem atenção a isso. Para saberem se o casaco tem forro ou não, vejam aqui o vídeo, aceitem as sugestões das coisas que eu mostro, ou então vejam as revisões das pessoas que já compraram essa peça lá no site, que deixaram fotos, etc. E elas normalmente falam sobre o forro, mostram a peça do avesso e do direito e tudo mais. Eu mandei vir este casaco, como hoje. Vocês se calhar não vão conseguir perceber muito bem, porque eu tenho calças pretas. Mas é um casaco que eu adorei. Porquê? Porque eu não gosto muito do blazer normal. Um blazer normal tem esta parte aqui. Esta parte aqui com aquele recorte do típico dos blazers, que sinceramente dá um ar demasiado masculino, e eu que tenho o rosto já muito forte, sou baixa, tenho as costas largas, etc., acho que me fica mal, eu não gosto, não me sinto confortável, eu não gosto mesmo. Todos os casacos de tecido que eu tenho são assim, lisinhos, com esta parte redonda, que não tem aquele recorte aqui, clássico dos blazers. Este aqui tem um bocadinho também de ombreira, mas fininha, é forrado, que eu adoro. Tem aqui uns bolsinhos, que eu tenho que tirar aqui as linhas, mas é um bolso de verdade. Estão a ver? Aqui. E tapa o rabinho. Então isto aqui é tipo, é um casaco de tecido barra blazer maravilhoso. Não esgotem este casaco, por favor, porque também há em bege e eu adorei o bege. E queria ver se este era bonito o suficiente para mandar vir o outro também. Eu vou querer, porque é muito giro. E então um casaco que não me faz... Sinto que não estou de blazer, entendem? Sinto que estou com um casaco de tecido que me arruma aqui o look. Ah, e outra coisa que eu adorei é o facto de ter um botão apenas, e o botão é da cor do casaco. Aliás, está forrado com o tecido do próprio casaco. Gosto muito disso. Antes de tirar os bodies e passarmos para o resto das peças, tenho que mostrar outro casaco, que quem está a prestar atenção aos vídeos, aos vlogs, já me viu utilizar, porque eu não fui capaz de resistir a este. Ai, amores... Já viram como uma pessoa muda de estilo só mudando o casaco? Exatamente com as mesmas calças, com o mesmo body. Estava ali toda bonitona para ir a uma reunião e agora estou toda bonitona para ir a um barzinho com as amigas durante a tarde. Olhem só que giro! Eu gosto muito de casacos de napa. Acho que vocês sabem disso, quem segue aqui há mais tempo sabe. Eu adoro. E recentemente eu andava à procura de um casaco de napa que fosse assim um bocadinho casual e que não tivesse os botões prateados, dourados. Eu ando numa de procurar coisas sem ferragens muito aparentes, não é? E encontrei este casaco com os botões pretos. São botões de verdade, olhem, tem casinhas aqui. Isto parece uma camisa, na verdade, ó. É uma jaqueta-camisa. É curta, mas não é super curta. É S. Este blazer aqui também é S, creio eu. Exatamente, é S. Tem aqui o Szinho. Este aqui também é S. Ó, as manguinhas são perfeitas para mim, meias larguinhas. Afinal, vesti um body branco. Estão a ver? Não é assim muito transparente. O que é que acham? Eu tenho os nipple covers para cobrir assim, os mamilos, que é o que eu uso normalmente.
E estou com um conjunto lindo, todo azul bebê. Olhem que coisa mais linda, amores. É um conjunto maravilhoso. Eu sei que é maravilhoso, estou a dizer que é maravilhoso, porque eu tenho dois que já me mandei vir o ano passado e fartei-me de usar ao longo do ano passado, principalmente quando tinha alguma viagem de carro para fazer, alguma viagem assim extensa, em que precisava de conforto, mas ao mesmo tempo queria-me sentir bonita. Usei esses conjuntos, usei muito aqueles conjuntos, um castanho e um azul escuro, são exatamente o mesmo link e estão lá disponíveis ainda. Mas lá está, este ano quando olhei para os conjuntos queria tanto mandar vir outro porque eu gostei tanto, mas não queria mandar vir cores tão escuras, cores tão pesadas, tão invernais, porque este conjunto é de um tecido leve, assim, para a primavera, verão, certo? E então decidi-me pelo azul bebê, é uma cor que eu não tenho assim muito no meu roupeiro, mas já estou a imaginar com os brincos que eu tenho ali, lindos! Um cabelo mais apertado, assim, com os brincos grandes que eu tenho ali, azul bebê e vermelho. Vai ficar tão giro. Vai ficar assim, descontraído, casual, mas como é tecido, arrumado e depois com os acessórios, espetáculo. Estão a ver? E dá para usar por dentro com várias coisas, t-shirtzinhas mais largas, se bem que o conjunto já é muito largo, então acho que fica muito melhor com uma coisinha mais justa. Eu tenho uns bodies, também mandei vir o ano passado de licra, de alcinhas muito fininhas lá do site Shein. Agora estes de algodão vão compor super o meu roupeiro, no sentido de ter básicos para usar com este tipo de peças, com estas coisas assim. Vão ver? Também ficava bem aqui com o preto, só que depois ia mudar se calhar através da camisa, não é? Então, é isto. O que é que vocês acharam? Eu vou mostrar-vos agora de frente. Vou mostrar de frente para vocês verem melhor assim o corpo inteiro. Se bem que eu vou ter de fazer bainha porque são um bocadinho compridas as calças. Aqui acho que usaria mais facilmente uns ténis brancos, não é? Acho que ficaria muito, muito bem. Não isto, mas estou a usar estas botas altas porque a bainha ainda não está feita e assim vocês conseguem ver melhor a peça. As botas que eu tenho calçadas são aquelas que eu vos mostrei no início, bota meia bege. Olhem só, tem bolsinhos aqui, a camisa dá para fechar, dá para usarem como quiserem, entalar por dentro. Tem aqui estas rachas de lado, cobre totalmente o rabinho. Não é uma camisa muito transparente, mas se for muito clarinha, mais transparente, vai parecer ser. Mas a camisa tapa o rabinho, por isso se tiverem medo de mandar vir assim a camisa branca, bege, a camisa não, o conjunto branco, bege, não tenham medo, porque isto tapa, fica um tecido duplo. Chegámos à secção de vestidos, provavelmente vocês já viram, quando este vídeo sair, eu a usar vários destes vestidos, provavelmente na Páscoa, antes da Páscoa, não sei. Mas, sim, eu já usei certamente estes vestidos todos. Porque, amores, quando vocês estão a escolher vestidos lá no site Shein, já disse isto várias vezes, mas vale a pena repetir, há várias coisas que vocês devem ter em consideração quando estou a pesquisar por lá, que é o tamanho, cada vestido tem a sua tabela de medidas própria. Eu uso vários tamanhos de vestidos, S, XS, L, M, já usei vários tamanhos diferentes, porque cada peça é uma peça, cada peça tem o seu tipo de tecido, tipo de corte, então é crucial que vocês pesquisem a tabela de medidas da peça específica que vocês estão a ponderar comprar. Outra coisa, para além de ver as revisões, que eu já vos disse que é muito fixe, porque assim veem as peças em mãos, veem as pessoas a usar, blá blá blá, é preciso que considerem também que quando as pessoas estão a mostrar a peça que receberam em casa, vão mostrar uma peça cheio de vincas. Eu passei a ferro as peças para vos mostrar, não é? Fazia sentido, já estão aqui em casa há algum tempo, fazia sentido passar a ferro, porque elas chegam todas amassadas, parece uma rodilha. Não sei como é que eles conseguem encaixotar em tão pouco espaço tantas peças. Eu nunca consigo voltar a colocar lá, quando tiro, como eles colocaram. Portanto, eles metem tudo muito apertadinho, para ficar tudo assim bem compacto. Por isso, eu passei a peça a ferro. Quando vocês virem as fotos das revisões das pessoas, vão ver coisas assim, tudo amassado. Quero fazer essa ressalva. E outra coisa, quando vocês estão a procurar vestidos, por exemplo, para eu encontrar vestidos para usar agora na altura da Páscoa, primavera, em que está friozinho, mas quero usar as pernas à mostra, o que eu fiz foi ir ao filtro e pesquisar vestidos curtos, eu quero vestidos curtos ou mini, eu gosto de mostrar as pernas, neste caso este nem é assim tão curto, já vos vou mostrar de frente. E pesquiso manga comprida, por exemplo, porque eu quero um vestido curto, mas quero manga comprida, porque eu tenho mais frio às costas e aos braços que às pernas, então, para usar nesta altura da primavera, no início da primavera, é importante isso para mim. Então vocês podem filtrar das mais variadas formas para aparecer na vossa seleção aquilo que vocês realmente estão a procurar. E não tudo e mais alguma coisa, senão vocês perdem-se em milhares de peças e é muito confuso. Então, é isto. Estas são as minhas dicas. Encontrei vários vestidinhos de manga comprida maravilhosos. Este é um deles. Ainda está um bocadinho na moda
Acho que isto realmente nunca passa assim muito de moda, porque é um estilo meio borro, que não passa muito de moda. Esta cor também é bem tranquilinha. Mas estas camadas, estão a ver estas camadas de folhos, não é bem folhos, mas de franzido, de sei lá, já está na moda há algum tempo. Lá está, creio que não vai passar tão rapidamente e é uma coisa que se usa mais ou menos sempre. Esta gola eu adorei, assim meio elástica, com estes atilhos que eu posso atar ou não atar. Manga de balão com este elásticozinho também muito bonitinho. Aqui não tem balão, também gostei disso. Houve uma fase em que eu achava que ia gostar de ver-me com coisas de balão. Não, já tenho as costas largas o suficiente, não quero que há balões em cima. Em baixo, pode ser, aqui um bocadinho. E é um vestido muito giro. Quase que se fundem com a perna. Dão aqui uma altura, uma silhueta e ficam muito bem. Gosto muito destas botinhas aqui. Mandei-as vir mesmo para usar com os vestidos de primavera. Uns que eu tenho e estes aqui que mandei vir. E é assim este vestido. Por mim, eu não importava que ele fosse assim. Estão a ver? Gosto de coisas mais curtinhas. Mas realmente ele é tão larguinho que se vier vento ele vai levantar. E então é preferível... Quer dizer, não vai levantar muito porque ele até é um tecido pesadinho. Mas pelo menos não fico logo com o rabinho ao léu. Protege aqui um pouco. Muito giro este tecido. E lá está, repito, foi passado a ferro porque isto veio tudo amassadinho. Compacto. No embrulho que chegou. Para vocês não se assustarem quando a peça chegar à vossa casa, caso mandem vir este vestido ou outro qualquer que eu vá mostrar. Já estou aqui a mostrar parte do vestido que estou agora a usar. Estou aqui a fazer um lacinho. Isto não é bem um cinto. Isto não dá a volta ao meu corpo. Isto está só preso aqui de lado. Então é um cinto que vocês podem apertar atrás ou à frente. Eu prefiro à frente. Fiz um lacinho assim. Adorei este padrão. É mais um vestido de manga comprida, este aqui é mais curto e eu adorei este padrão bege, bem discreto, com estas barras assim... Não é barras, como é que eu ia dizer? Parece que foi pincelado preto, achei lindo. E este vestido é para provar que vocês conseguem encontrar vestidos deste estilo e roupas deste estilo a partir de 7 euros, 8 euros. Eu acho que este aqui custava 11 na altura em que eu mandei vir, não sei quanto está a custar agora. Vocês têm também código de desconto, ainda fica mais barato. Tem assim vários vestidinhos deste tipo e eu achei este... Lindo, lindo, cor bege, bem elegante, decote redondo, simples, manga reta, pinceladas em preto para dar aqui um ar um pouco mais sofisticado, mais moderno. E esta parte aqui, este cinto que não dá para tirar, dá para apertar à frente ou atrás. Não levem a mal eu estar assim tão acelerada que eu bebi café depois do almoço e fiquei um bocadinho esgraviada. Aqui está o vestido de frente, estão a ver que é um pouco mais curto que o anterior, ainda posso apertar um pouco mais o cinto e fazer com que ele encurte mais ainda. Mais um vestido que fica lindo com estas botas meia, também fica muito bem com as botas meia pretas, então dá para usar com muitos calçados, muito calçado diferente, sandálias, botas meias grosseiras. Dá para usar com mocassins, com o que quiserem. Este vestido é super versátil porque é muito simples mas moderno ao mesmo tempo. Tem aqui umas costurinhas para fazer aqui o formato do peito. É tão simples, uma peça tão simples e tão elegante. Eu vou precisar mesmo da vossa opinião quanto a esta peça aqui. Esta peça, vocês podem ver, parece uma camisa. É, na verdade, um vestido. Já estou aqui a adiantar. Manga comprida, curto, vocês já sabem. O que é que acontece? Ele vinha todo amassadinho. A peça mais horrorosa, amassada, parecia um trapo quando chegou, era esta camisa. Tem um tecido bem grosso de camisa. E pronto, tive de passar com a minha vaporeta. A minha vaporeta é Prozis, está bem? Muito boa. O que é que acontece? Eu adorei esta camisa lá na manequim, na foto, as pessoas que tinham recebido, eu vi as fotos, estavam muito bonitas, eu achei que podia ter a ver comigo, e eu acho que até tem, até seguraria, até usaria este look, mas estou um bocadinho insegura agora, a ver-me com a peça vestida. É a primeira vez que eu estou vesti-la, já a tinha visto, obviamente, já tinha passado a ferro, passado com o vapor da vaporeta, mas nunca tinha realmente vestido. Aqui está ele, aqui está este vestido. Aqui, camisa... Oh! Ups, mostrei as cuecas, espero que não. Vestido, camisa, lá do site Shein. Há montes de vestidos, camisa, lá no site Mods. Uma coisa que me chamou a atenção, que eu gostei, é esta manga, assim franzida, estão a ver, de balãozinho. Lá está o balão, não está aqui, está aqui. Até achei giro, achei que ficou mais fashionista, mais extravagante um bocadinho, mas ao mesmo tempo é casual e simples, porque é uma camisa. Agora, não sei, há pessoas que diriam assim, ah, usa como cinto. Amores, mas não é tudo que eu gosto de ver com cinto. Já no último vídeo sobre coisas que eu recebi da Shein, aconteceu o mesmo dilema. Tem aqui uma coisa boa, olhem, é mais comprido atrás do que à frente. Isso deixa-me um bocadinho mais segura.
porque ele tem um comprimento mais ou menos do vestido anterior. Isto também é S, para vocês terem mais ou menos essa referência. Isto é S, tal como o vestido bege e preto e tal como o vestido bege que foi o primeiro que eu vesti. Está bem? Só para vocês saberem. E é assim. Até fica bonito, certo? Estou a usar com as mesmas botas. Acho que fica maravilhoso que dá altura e parece que a bota faz parte da minha perna. Então alonga um bocadinho, considerando que o vestido é assim largueirão. Antes de mudar de vestido e de mostrar o último vestido de todos, eu tenho que partilhar com vocês dois pijamas. É verdade, eu mandei vir dois pijamas. A secção de pijamas é infindável também, como devem imaginar. E eu queria muito dar reforma a um pijama preto e branco que eu tenho, assim, um bocado acriançado. Mas para isso eu precisava de encontrar o pijama perfeito, de viscose, bem, assim, com aquela mousse, largueirão, mas, assim, é daqueles mesmo agradáveis de ter rente ao corpo. E a verdade é que eu já gravei essas imagens a experimentar pela primeira vez esse pijama no início desta semana porque eu queria utilizar esse pijama para dormir. E soube muito bem, dormi muito bem esta semana. Sinto que estava assim, em volta numa nuvem. Então vou incluir aqui imagens desse pijama lindo e vou deixar o link dele, obviamente, aqui em baixo. E se calhar vou experimentar outro pijama que eu tenho ali. Está bem? É um conjuntinho de três peças e não de duas. Então vou experimentar o pijama antes de experimentar o último vestido. Senão, não mostro os pijamas e tenho que mostrar, porque são muito bonitos e agradáveis ao toque. Não me lembro da letra do outro pijama, do tamanho do outro pijama. Este aqui é M. Eu queria um pijaminho que fosse confortável. Então escolhi o tamanho acima do que eu normalmente uso. E tem três peças este aqui, olha só. Um top, umas calças bem confortáveis e com o elástico grosso. Provavelmente é mais confortável do que um elástico muito fino. E tem um casaquinho. Dá para dormirmos com ele. Porque também há pijamas que têm assim os botõezinhos à frente. Ou dá para usar como um robezinho quando saímos da cama e queremos tomar aquele almoço. Usar só como robe. Eu não passei ferro nem nada este, está bem? O outro que vos mostrei, que é assim meio rosado, salmão. Tem assim uma cor bastante bonita. Eu passei ferro para vos mostrar. Estava bastante amassado, mas tem uma viscose super agradável, tal como eu disse. Este aqui também é muito agradável. O outro é mais mole e mais agradável ainda. Este também é, mas o outro é mais. E não está tão amassado. Pronto, este aqui não está tão amassado. E traz este casaquinho, que não é canelado. Olha só a malhinha. Bem, bem giro. Estão a ver? Eu vou mostrar de frente também. Eu estou com as botas ainda. Aqui está o conjunto, para vocês verem de frente. Este aqui não tem bolsos. Podem ver que ele está aqui amassadinho, mas não há problema. Um top que é assim. Ó, não é muito curto, mas também não é muito largo. E o casaquinho, que eu tenho desapertado, mas que dá para apertar aqui. Fica tipo uma camisolinha, uma camisinha. Estão a ver? Muito fofinho, ó. Assim comprido, mas também não demais. Última peça. O tal vestido que tinha deixado para o fim. Ai, é tão lindo, amor. Uma coisa que eu gosto muito no site é que tem tanta coisa... que uma pessoa é muito raro idealizar uma peça de um estilo X com determinadas características e não encontrar. É muito raro. E este vestido de ganga aqui é tudo o que eu tinha imaginado. Parece que eu estou a vestir duas peças, mas é uma só. E nota-se que é uma só porque elas estão unidas, não é? Mas ao mesmo tempo parece uma camisa ou jaqueta e uma saia. Olha só, porque a saia tem o fecho aqui e a parte de cima é com botões. Ai, sério, é perfeita. Perfeita. Adoro. Este vestido aqui também tem bolsos, já vou mostrar de frente, obviamente. A parte de cima é meia over, mas é perfeita assim, a manga está perfeita para mim. Já mando vir coisas lá do site Shein há tanto tempo e já estou habituada a ver a tabela de medidas de cada peça, que é muito raro errar no tamanho, tanto é que todos os vestidos que vocês viram hoje são S e este aqui é M. Porquê? E vocês perguntam-se porquê? Porque tem um corte diferente, a parte da saia é justa e de acordo com a descrição da peça, não tem muito elastano, só tinha 5% de elastano, então não era uma peça elástica. E então, como era uma peça justa para a parte de baixo, eu tenho umas ancas muito largas, mandei vir o M, por esse motivo, e acertei. Perfeita, não fica assim a repuxar, mas também não fica largueirona cá em baixo, fica justa tal como é suposto. Manga perfeita, ombros perfeitos. Tudo perfeito. É um vestido assim lindo de morrer e sinceramente eu estou a ponderar seriamente usar este vestido na Páscoa para estar confortável, bonita e quentinha, porque lá está, esta ganga não é extremamente fina. É uma ganga mesmo de jaqueta de ganga, ó. Estão a ver assim? Não sei se conseguem, pelo barulho, sentir mais ou menos a textura disto. Vou virar a câmera. Mais uma vez as botas encaixam aqui como uma luva. Perfeitas, as botinhas meia beges, dão altura e fundem-se na perna. Aqui estão a ver melhor a saia de frente, que é justa, estão a perceber, ó, eu ponho aqui a mão, cabe perfeitamente, mas nota-se que fica justo, então, ó, está mesmo perfeito para a minha anca,
que é uma anca larga. Estão a perceber? Mandei vir o M e ficou muito bem. A parte de cima é assim. Muito, muito jaqueta style. Com estas costuras, botões, etc. E a golinha. O que é que vocês acharam, amor? Já estão lindo. Ai, eu gostei muito. E a cor escura do vestido. Há muitos modelos. Mais femininos. Mais, como é que eu ia dizer? Românticos. Vários estilos de vestidos de ganga. Mas este aqui é perfeito para mim. Para aquilo que eu imaginava e idealizava. Fiquei mesmo muito feliz por ter encontrado este. Não se esqueçam que vocês têm o código de desconto lá no site Shein. O código agora é este, está a aparecer por aqui, vai estar na descrição também, juntamente com os links das peças que eu mostrei. Vou deixar também o link de algumas peças que eu mostrei no último vídeo e que eu referi aqui. Ou melhor, se calhar vou deixar o último vídeo, que assim vocês veem o vídeo todo e tudo e veem todos os links, que eu já referi também isso. Não se esqueçam das diquinhas que eu dei quanto às compras. Todas as facilidades que têm, para além do código de desconto, têm portes grátis em compras superiores a 10€. Acho que esse é o valor ainda. A partir de 10€ já não pagam portes, o que é espetacular. Não fica preso na alfândega nunca. E é isso. Espero que vocês tenham gostado de ver as peças que chegaram desta vez para a primavera, para usar e abusar durante estes meses antes de chegar o verão com força. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Sigam o TikTok e Instagram, o arroba este que vai aparecer por aqui. E sigam o YouTube para não perderem todos os vídeos, vlogs, e atualizações, vídeos de beleza, conversa fiada, conversas profundas na rubrica Carina de Verdade. Sigam sempre. Subscrevam o canal para não perderem nada. É isso, amores. Um beijo enorme e até ao próximo vídeo.